Meu Deus. Fala aí, galera, beleza com vocês? Eu vou gravar aqui essa demonstração desse Don't Stave mod, que é um mod chamado, meio difícil de ler aqui, The Screecher, certo? E como vocês vão ver aí agora, é um mod de survival horror, terror sinistro, certo? Vamos lá, janeiro de 1986. E vamos ver no que vai dar. Pelo que eu entendi aqui, é a pé esses gritos. Bah! Pronto. Seguinte, primeira coisa. Pronto, achei a lanterna. Certo? Pronto, acende a lanterna com o botão direito. Aqui diz que quando eu estiver no acampamento, conserve a lanterna. Vamos aqui. Saquinho aqui. I can't wire. Spare helicóptero. Tem que ir lá, chamar o helicóptero. Acender a parada para chamar o helicóptero. Sara. Primeira nota. Pronto. Achei bateria. Está em 97%. Seguinte, pronto, temos aqui um negócio escrito no chão, meio estranho, pronto, mas temos um caminho aqui, vamos seguir, já ficou escuro para trás. Eu já joguei uma vez, mas muda tudo de acordo com o que você vai abrir. Pronto, achei a estrada. Eu acho que não mudou não, mas... Pronto, aqui tá dizendo para seguir as placas para chegar no... Muda, realmente muda. Ai, meu Deus do céu. Pronto, tem uma criança ali chorando. Correu de mim. Aqui tá dizendo que o helicóptero não sei o que. Tá. Bom, segunda nota, vamos adiantar. Sempre andando pela estrada. Pronto, tem um acampamento ali. Vamos dar uma olhada. Ai, meu Deus. Um som estranho. Pronto. Sobre o helicóptero tal que vai me salvar. Apertando o tab, eu tenho como ver o caminho. Pronto, já vamos seguir aqui esse caminho. As placas, seguindo as placas. Ai, meu Deus. Vamos. Eu não me acostumo com isso, velho. Temos aqui uma boa. Olha, eu me arrepio todo esse negócio aqui. Vocês precisam jogar isso, velho. É muito massa. Temos aqui outra nota. 3 de 9. E aí aqui a gente acende essas fogueiras e aí economiza a bateria aqui. E aí dá um time aqui. Pronto. Aí agora a gente vai, ó, seguir o caminho. Sempre apertando o tab para olhar o mapa para ir pelo caminho mais curto. Você vê aqui que pela direita eu vou arrudear e vai dar onda. Mas tem um quadradinho no meio do nada ali que pode ser um acampamento. Vamos lá que vamos olhar. Se realmente é um acampamento.
Tá vendo? Temos uma parada aqui, outra aqui. Não tem mais nada. Olha, tem coisa ali na frente. Eu posso apagar, mas não posso ficar muito tempo apagado, porque o sonzinho vai aumentando aqui nos meus ouvidos e dando a entender que se esse som chegar no máximo, vai me aparecer alguma coisa sinistra. Como pode ver aqui, é um buraco ou é um bug do jogo. Pronto. Olha lá, a gente vai seguir logo reto aqui e dobrar pra lá, porque tem um acampamento ali. 77% da lanterna. Olha lá, segui pra lá, mas eu não vou. Eu vou pra aquele acampamento lá. Ou é aquele... Ah, aquele acampamento é o meu. É o meu, vamos voltar. Porque ele já tá aceso, aí dá pra perceber que a gente já passou e já acendeu. Temos alguma coisa aqui, uma roupa, uma torneira. Uma água, uma jaqueta. Outra nota. 4 de 9. Ah, rapaz. Eu tô percebendo que isso aqui tá me dando a entender que é tipo... Pra lá tem coisa, velho, mas eu não vou. Ah, um acampamento é perto. Acho que dá tempo. Isso aqui tá parecendo é... Vamos voltar, vamos voltar. Ai, medo. Isso aqui tá parecendo... Qual o nome dele, meu Deus? Aquele, galera, aqui. Ai, meu Deus. Sangue. Vamos acender logo aqui pra gente economizar nossa lanterna. Ui. 5 de 9. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Acende, acende. Ai, isso aqui dá, tá parecendo aquele jogo, velho, das páginas. Eu esqueci, velho. Tá tenso aqui, velho. Eu esqueci. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ele tá ali ainda. Ai, ele tava ali. Tá aparecendo ele, velho. Aquele que aparece o monstro. Uai, eu esqueci o nome. O paiinho. O paiinho. Esqueci o nome. Eu esqueci o nome. O pai. Cadê? Ai, ai. Grama. Olha, assusto no satã. Ai, o heliporto é pra lá. Ai, vamos, vamos, vamos. Ver se a gente chega. Ai. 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 Sangue. Sangue, sangue. Sangue. Corpo. Ai, mano. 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 Ai, outra nota. Pra onde é que eu tenho que ir? Eu não sei mais. Ferrou, lascou. Pra lá é sem saída, é pra lá. É pra lá mesmo. Mais corpo. Vai mais corpo. Oh, God.
Aqui. Sete de nove. Aí passou uma coisa correndo aí. Aqui. Eu tô achando que não é pra cá, velho. Tô com 50% da... Ah, achei bateria, que bom. Olha lá o heliporto, ó. Que massa, é pra lá. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos. Pra lá, uma placa aqui, que bom. Sumiu. Aqui. Um tipo de um rádio. Olha. 8 de 9, falta um, velho. Olha lá, ligue o gerador. Consegui aqui, tomara que a última nova esteja aqui. Não. Não tá. Olha o gerador ali, ó. 93% de bateria. Vamos ligar, vamos ligar. Liga. Liga, come on. Ligou. Entendeu, ó. Alright. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Descama, velho. I don't save mod. Peguei 8, galera. 8. 8 de 9. Alan, cortei. Parabéns aí quem fez esse mod. Ficou muito do medo da hora. É isso aí, galera. Valeu, obrigado aí por ter assistido. Desculpe aí o meu... Oh, meu medo. Mas a parada aqui é sinistra, velho. Você fica... com medo mesmo da paradinha. Dá um like aí. Favorite o vídeo aí pra ajudar na divulgação. E valeu, velho. Até mais e fui. Lembrando que esse mod vem junto com Don't Stave. Provável que eu comprei aí o pack e veio ele. Não sei se você comprando... por agora vai, mais provavelmente vai. Mas é um brinde aí do jogo e é muito da hora. Até mais e um abraço pra você.